A natureza é um sistema criativo que opera de acordo com leis muito precisas. Os polos opostos são essenciais para a natureza e a sua dipolaridade se expressa na forma de dois tipos diferentes de movimento. O movimento centrípeto é a forma de movimento que cria, desenvolve, purifica e cresce. A centripetência produz a implosão, que por sua vez gera a força diamagnética, que é uma manifestação da força vital etérica, sem a qual não pode haver vida na Terra. A natureza é um sistema consciente no qual todos os fenômenos afetam tudo em seu ambiente. O propósito evolutivo da natureza é facilitar o surgimento de formas de vida superiores, promover uma complexidade maior de interrelacionamentos e elevar o nível da consciência, tudo uma consequência do refinamento contínuo das energias. Todas as criações da natureza que observamos são a casca externa do caminho da energia formativa e a natureza opera de acordo com leis muito estritas. Uma das mais importantes é a lei do equilíbrio entre as polaridades energéticas, cada uma com a sua forma particular de expressão. Por exemplo, masculino e feminino juntos formam um ser humano completo. Um não pode existir sem o outro e cada um precisa do outro para ser completo. Os polos opostos são essenciais para a natureza e representam uma parte integrante de seu curso que, na realidade, não descreve um círculo completo, mas uma espiral. Sem polos opostos, não pode haver atração nem repulsão, e sem atração e repulsão não pode haver movimento, e sem movimento não há a vida. Embora o mundo seja animado por uma única força universal, essa força pode ser dividida em dois elementos contrastantes, o componente de pressão e o componente de sucção. A dipolaridade da natureza se expressa na forma de dois tipos diferentes de movimento de saída, que se manifestam por meio de certos fenômenos específicos e que representam os dois componentes da força que animam e ativam todo o universo. O componente de pressão leva à centrifugência, que gera fricção, deterioração biológica, aumento da temperatura e da gravitação, enquanto o componente de sucção leva à centripetência, que gera a levitação, ausência de fricção, contrai, conserva, condensa e, portanto, beneficia a vida. O movimento centrífugo é usado pela natureza apenas para decompor e dissolver a matéria, e o movimento centrípeto para aumentar e refinar, e ambos trabalham sempre em cooperação um com o outro. A forma de movimento que cria, desenvolve, purifica e cresce é a espiral hiperbólica, a espiral das nebulosas no espaço, no movimento do nosso sistema planetário, no fluxo natural da água, sangue e seiva. Hoje, a preferência é dada em geral ao movimento centrífugo, portanto excêntrico, que resulta em grandes perdas de energia e que é responsável pela exploração criminosa das matérias-primas naturais, visto que desperdiça muito mais do que produz. A tecnologia moderna cria grandes quantidades de calor residual, ou seja, entropia, que contribuem para o aquecimento global, especialmente em cidades e centros industriais. As temperaturas em que o calor sobe e se expande e o frio cai e se concentra têm uma função desintegradora e negativa da vida e dão origem a uma atividade metabólica quente e decomposta. A criatividade da natureza, no entanto, prospera em frieza medida. O ambiente da Terra,
fornece uma faixa de temperatura extremamente estreita em comparação com os extremos encontrados no universo e, nesse sentido, o crescimento e o desenvolvimento das formas de vida requerem condições de temperatura moderada, uma vez que mudanças grandes ou abruptas são prejudiciais à maioria dos organismos. A produção de energia requer um gradiente de temperatura, seja um gradiente ascendente resultante do calor e da pressão, ou um gradiente descendente resultante do resfriamento e da sucção, ou seja, da pressão negativa. Um aumento na temperatura leva à expansão e à explosão, e quanto mais forte for a pressão, maiores são as perdas da energia. Por outro lado, quanto mais forte for a sucção, maior será a produção de energia. Uma contração gradual ou repentina de gases ou líquidos produz uma pressão negativa e, por meio desta, a implosão, cujas forças são 127 vezes mais poderosas do que as forças explosivas. A centripetência produz uma queda de temperatura que pode atingir o que se denomina estado de anomalia, que no caso da água é de 4 graus centígrados. Cada entidade viva tem o seu ponto específico e característico de anomalia, e isso é a temperatura ou a condição sem febre, ou seja, o grau ideal de calor exigido por uma espécie para se desenvolver e proliferar. A água é o meio ideal para a transformação em um acumulador ou transformador, e somente a maneira como é movida determina se será magnética ou elétrica. Quando a água é agitada e enrolada de fora para dentro, ou seja, de forma centrípeta, ela é puxada quase sem atrito para um ponto central, se concentrando e se contraindo. Essa contração esfria e o processo de resfriamento cria um vácuo biológico que tem uma pressão negativa. Esse vácuo tem um efeito de sucção e, como a espiral gira cada vez mais rápido, todo o processo gera uma força diamagnética que é uma manifestação da força vital etérica, sem a qual não pode haver vida na Terra. Um vórtice diminui de tamanho à medida que se aproxima do centro pelo lado de fora e a velocidade de um fluido aumenta à medida que o raio fica menor. Em um vórtice perfeito, conforme o raio se aproxima de zero, a velocidade do fluido se aproxima do infinito. Como a velocidade infinita é impossível no universo físico, algo tem que ceder, e no caso da água, as moléculas começam a se dissociar em um vapor, e essa dissociação é acompanhada pela geração de eletricidade de alta tensão. Outros fenômenos associados à implosão são halos e relâmpagos do tipo bola, a levitação, a produção de água virgem e viva, a purificação da água poluída e a produção de energia gratuita. A atração da espiral de sucção pode render qualquer quantidade necessária de energia, já que mais energia é encapsulada em cada gota de água boa de uma nascente do que uma central elétrica de tamanho médio é capaz de produzir. Por exemplo, durante furacões e ciclones, as mesmas forças de sucção estão ativas e podem levantar facilmente toneladas de água do mar ou edifícios inteiros, e assim podemos imaginar o que se poderia conseguir se fosse possível produzi-las por meios mecânicos. O pesquisador Victor Schauberger foi capaz, por meio da interação entre as forças centrífugas e centrípetas, funcionando em um eixo comum, de retransmutar a forma física da água e do ar em sua matriz energética primária, um estado não espacial de quarta ou quinta dimensão, que não tem nada a ver com as três dimensões da existência física. Portanto, foi possível dessa forma remover a matéria do mundo físico através da criação de um vazio físico, e devido à qualidade não espacial de outro reino de tal vácuo, ele pôde ser nutrido com quantidades quase ilimitadas de energia pura. Um vácuo físico não é um vazio curvo como geralmente assumido, mas uma substância material real consistindo de partículas elementares de vácuo, resultantes da conversão da aniquilação de, por exemplo, um próton em um antiproton,
ou um elétron em um positron. No entanto, as partículas elementares de vácuo não existem em nosso espaço, mas em outra camada do espaço envolvente e que para nós aqui nesse espaço são partículas virtuais. Partículas elementares de vácuo e outras partículas virtuais realmente existem, não em nosso espaço, porém em um espaço complementar a ele, e são estados do micromundo que se manifestam indiretamente no nosso espaço por meio dos resultados de processos que ocorrem em outros espaços. Como instrumentos formativos primários, eles podem ser comparados às cascas internas invisíveis de uma cebola, que fornecem as energias que criam a forma externa, ou seja, a nossa realidade. O diamagnetismo é uma força vital, uma energia atômica que já é etérica, a energia aceleradora e edificante que constrói e sustenta a vida física em todos os seus aspectos. Ao contrário dos conceitos que foram considerados válidos até agora pela física, o magnetismo não é um campo parado de força, mas sim energia em fluxo, e isso foi demonstrado há muito tempo pelo cientista Felix Ehrenhaft. Toda a Terra é permeada por correntes magnéticas centrípetas em espiral. O movimento espiral é especialmente típico do magnetismo e constitui a própria base do movimento planetário e de todo o movimento no universo. Essa força diamagnética que atua axialmente em todas as direções também está por trás do poder de levitação que mantém a Terra em um estado de equilíbrio instável, e a força a girar em torno de seu próprio eixo, chamado em geral de eixo magnético. O diamagnetismo é uma emanação ou fluxo do éter universal, o quinto dos elementos básicos conhecidos, os outros quatro sendo o fogo, a terra, o ar e a água, e o seu símbolo é a suástica ou a cruz em gancho, onde o quinto elemento é o ponto ou centro sobre o qual os outros quatro giram. O éter precisa ser condicionado por meio de um fluxo adequado e se acumular para manter a força vital. O éter produz sucção constante, cuja energia excedente espirala para cima em um fluxo constante, resultando em um processo inalatório e exalatório infinito. Os vórtices de água envolvem o condicionamento do éter na água, o Feng Shui é o condicionamento do éter em nosso ambiente, ambos gerando um campo magnético giratório que condiciona o éter diretamente. Os vários tipos de máquinas usados atualmente destroem a força diamagnética, absorvendo o oxigênio. Segundo o médico Otto Warburg, a síntese da construção celular ou da força vital só é possível quando as células são supridas pelo sangue com oxigênio suficiente ou prana, sendo o oxigênio apenas o portador mais grosso dessa força etérica muito mais sutil. Essa energia etérica é absorvida principalmente pelas várias espécies de coníferas e sempre-vivas. Isso explica porque sempre há um excesso e não uma deficiência de oxigênio nas florestas, já que esses reservatórios naturais de água e plantas de filtragem de ar armazenam energia vital e a distribuem para a humanidade. O câncer, que é o resultado do fogo, ou seja, do superaquecimento e da combustão, pode ser curado apenas por água carregada diamagneticamente, como pôde ser verificado já em 1935. Quando um organismo que foi atacado por câncer recebe água de alto grau com carga diamagnética, o oxigênio purificado se concentra em novas células, forçando-as a proliferar de forma constante, interrompe o desenvolvimento das células cancerosas adjacentes e, finalmente, as destrói. Todos os motores de combustão produzem ruído, cheiro, gases de escapamento e fumaça, criando condições insuportáveis quando usados em grande número. Os motores de implosão, por outro lado, funcionam silenciosamente, sem fumaça, gases de escapamento ou cheiro. Na natureza,
o movimento planetário não tem som, sendo os ruídos de choque simultâneos apenas relacionados a processos destrutivos como as tempestades. O geomagnetismo está disponível em todo o universo e, através da tecnologia da implosão, as viagens espaciais de repente se tornariam fáceis. Aeronaves poderiam nos transportar rapidamente e silenciosamente ao redor da Terra, não uma, mas duas ou três vezes em qualquer altitude, sem ter que reabastecer, sem poluir a atmosfera. Os métodos de construção poderiam ser transformados e poderiam nos ajudar nos avanços da medicina. Porém, o principal ganho seria a energia gratuita e não poluente, que poderia ser produzida até em nossas próprias casas, levando ao fim da dependência de uma rede nacional cara. O processo criativo da natureza consiste em refinar, diversificar e produzir formas superiores de sistemas orgânicos, ou seja, para elevar a consciência, e o bloqueio dessas energias criativas que executam essas funções evolutivas ascendentes pelas emanações dos processos tecnológicos modernos é a forma mais perigosa de poluição. Tudo que vive neste nível de consciência ou ser se move entre dois opostos, entre dois polos espiralando para cima em direção à iluminação e purificação, ou para baixo por meio da deterioração e degeneração em direção à ruína. Como individualidades, estamos todos entrelaçados inextricavelmente na matriz vital da vida, como a manifestação física de núcleos giratórios e vibrantes de energia universal que dinamiza todo o universo. Se nos esforçarmos por um futuro melhor, devemos garantir que as nossas atividades sejam harmoniosas e de acordo com as leis onipotentes da natureza. Obrigada por assistir, muita paz, muita luz e até o próximo vídeo.